Estamos aqui com o Capela. O Capela está tentando, tá dando tiros na água. Sabe o que eu tô pensando? Eu tô igual aqueles negócios. Já jogou aquele joguinho que você fala A5, aí vira. Ih! Não acertou nem o destroyer. Bozo, fala, fogo, Bozolina! Água. Tem Bozo ainda, né? Que não é da minha época. Fogo, Bozolina! Era em preto e branco ainda, né? Quando a pessoa fala um negócio desse, você precisa falar que não conhece. Não conhece, nunca ouvi falar. Sabe o negócio do Bozo? Não. Aquaplay, nunca vi na vida. Boa, Aquaplay era muito maneiro. Adorava, né, cara? Eu vejo meu irmãozinho jogando essas paradas, vira 3D. Caraca, maluco. Né? Eu não tive isso na vida. A minha realidade era 2D só. 2Dzinho. Um ali, um aqui. Gente, ele é... Sabe o que ele é agora? Ele tá trabalhando no Hoje em Dia. Sabia? É. Isso aqui vai lá só em outubro, né? É só em outubro que vai lá? Só em outubro. É importante falar que a gente tá gravando setembro. Comecinho de setembro. Eu comecei a fazer agora o negócio no Hoje em Dia. Então, se ele ainda tá com o quadro no Hoje em Dia, porque deu certo. Ué, não pode ser até que ele já tenha sido desse. Não fala isso! Não pode ser, né? Mentira minha, nunca vai acontecer. É. Mas me conta o que, que é. O que, que é esse quadro? É, então, a gente ainda não sabe ainda o que, que é. Mas é um quadro, é um quadro. É um quadro bacana. É a parte de humor do Hoje em Dia, porque ele já tem... Hoje em Dia já é divertido pra caramba, né? O Zucatelli vai fazer matéria, o Edu é engraçado, a Cris é linda, delicada. Mas o humor mesmo não tem. É. E comigo vai continuar no tempo. Os caras são muito burros de me chamar, maluco, na moral. E você vai entrevistar as pessoas? E aí, eu tô nessa onda aí também. De entrevista. Sempre fazer matérias bem-humoradas. Você vai ter o show da Lady Gaga, aí eu vou lá, cobrir, fazer a galera. Fazer uma coisa divertida, mas também vai ter sketches, que a gente já tá pensando em coisas pra fazer. Vai ser legal, cara, tomara. Quer dizer, tá sendo muito legal, ótimo. Tá incrível, o Ibope subiu. Cara, juro pra você, 600% do Ibope. Fala assim, no dia, a gente redubla. Coloca o 600%. Né? Quanto é, Tata? Escreve embaixo. 600%. Pronto. Então... E agora, não, em outubro, feliz. Você ainda tá fazendo show lá no Comedians? Tô fazendo. A gente tem... É, não tem previsão pra acabar, na real. A gente começou... E é sempre fazer... com o marrom? É sempre, é com, sempre marrom. Com o marrom. É o preto e branco. É, o preto e branco. O marrom... É, comédia preto e branco, um preto e um branco. Isso. E um Eu sou o preto, o marrom faz aquele pessoal... É personagem, não é? Ele nem é. Nem é negro, ele é só personagem. A gente tá lá. A gente não... Provavelmente... Aqui é legal que passa as pessoas, A gente vai fazendo... Pode cumprimentar as pessoas? Pode também. Pode. Então... a gente continua. Não tem previsão pra acabar. De qualquer forma, só pra garantir, você acessa lá nosso site rodrigocapela.com.br. Tem toda a agenda. Se a gente já tiver saído de lá, tá em outro lugar. comediaempretoebranco.com.br também. E agora em outubro você tá pegando alguém? Eu tô tentando. Você não acredita. Eu vou falar uma parada pra você, você não acredita. Eu tô tentando pegar essa garota desde agosto. Faz muito tempo. Desde agosto. Agora essa semana que eu consegui. Em outubro que rolou. Duas semanas atrás que eu consegui pegar. Pronto. Mas tô pegando, a gente tá super feliz, cara. Graças a Deus, rolou. Ela demorou pra enxergar que era isso. Entendi. Demorou. Pra entender que era mais que um amigo. Porque... porque a gente confundiu um pouco. Ela confundiu, achou que era sua amizade e tal. E eu me deixei levar. Acabou que... Chegou uma hora, ela tava louca de amores e tal. E olha... E deu sorte. Mostra. Deu sorte. Ó! Cadê? Ela deu sorte de eu estar esperando ela ainda. Ainda. Lógico que nesse meio tempo aí rolou várias coisas. Lógico. Me apaixonei 4 vezes. 4. Né? Por vários sexos diferentes. É. Tigres e coisas. Conheci... E Napoleões. Napoleões também. Escuta, me fala do DVD. DVD. Você lança em setembro? Não, a gente lança em outubro. Ah, logo em outubro mesmo. Agora. Né? No... Foi já. Acabou de lançar. Semana que vem. Semana que vem acabou de lançar. Semana que vem. Sada. A gente lançou, tá lançando, lançamento. Cabeção.
Cabeção, saudade do meu querido Cabeção, né? É, Cabeção. É igualzinho. A gente vai lançar, já lançou. Brasília pegando muito nessa Brasília. Aqui nessa Brasília. Cabeção, Serginho Rodiacob, beijo pra você, moleque. É, a gente já lançou, vai lançar o DVD do Comédia em Preto e Branco, que na realidade é quase um documentário do humor, assim. A gente fez um teste muito maneiro, assim, que acho que todas as pessoas podiam fazer esse teste. A gente pegou um cara que é administrador de empresa, que não tem a menor ideia do que é fazer humor. Pegamos 4 humoristas da nata do humor aí. Quase todos, eu tô também, então não são todos. Mas pegamos só a galera pica do humor pra dar dicas pro cara. Pegamos o texto dessa galera, trechinhos do texto da galera, e demos pro cara. E o cara foi fazer uma apresentação. Treinamos o cara. Que incrível isso! Ele ficou com o cu na mão, o microfone na outra. Mas foi incrível. Ele falou que foi uma experiência bizarra. Ele se amarrou. E as pessoas riram? As pessoas riram mais do que com alguns humoristas aí, cara. Que não é muito difícil. Que não é... aí, que eu vou te falar uma coisa. Que não é tão foda. Mas é sério mesmo, né? Mas é sério, foi uma experiência irada, assim. A gente apresentou ele como um cara f***. Entendi. Ah, não, ó, ele é o cara do humor nacional, ele veio de Brasília, é o cara pica, tá estourando. F***. Olha aí, então ele foi... Lógico, não foi incrível, mas a experiência foi legal. Depois explicamos pra plateia que era uma experiência e tal. E agora ele quer seguir carreira no humor? Foi incrível, não. Ele falou, cara, não subo num palco nunca mais. Nunca mais na foi vida. Foi, ele suava, cara. Ele entrou no palco, aí, pô, stand-up tinha um pino de luz no meio, ele entrou, puta, tava merda, muito iluminado, ele saiu da luz, pô, aqui tá bom pra mim. Aqui, pô, aqui eu consigo enxergar todo mundo. Como que é que se, quando você conta uma piada as pessoas não riem? Ah, eu, cara, sério mesmo, eu vou levando e vou embora, eu acho. No stand-up. Se eu tô no stand-up e acontece isso. Ah, eu, não. Não, não preciso me levantar e ir embora, que stand-up eu já tô em pé, né, Zé? O Edu Sterblitz, o Povilho, que eu amo. Que é incrível. Amo. Ele tinha uma teoria que é assim: o papel do humorista é reger o humor das pessoas. Uhum. Então, se a pessoa chegou feliz e saiu triste, ele fez humor, né? Sim. Sim, sim, porque você mexeu no você humor. Você mexeu dela, com o humor. Faz todo sentido. Então isso é brilhante, porque, cara, se a pessoa não ri, não tem problema, sabe? Você não tem obrigação de acertar todos. E você se zoa também, sabe? Pô, não foi engraçado, dá uma zoada e tal. É legal você se ferrar também, sabe? As pessoas gostam de ver você se ferrando. Você não dá risada pra caramba quando alguém toma um tombo escroto? Quando alguém tira a pele de um bicho de pelúcia? Isso aqui, ó. Isso aqui é um assassinato à fauna de pelúcia brasileira. Tirou... Você assistiu A Velha, do Eduardo, do Sterblitz? Ai, cara, não assisti. Incrível. E o porco, eu tenho um porquinho, né? Tem um porco. É. Eu assisti Minhas Sinceras Desculpas. Que eu queria que era muito outra ter peça. Visto e tem eu que não, assistir. Não vi. Acabou, né? Acabou. Deve ter, né? Eu sempre, filha da p***, sempre filma no celular e põe no YouTube pra foder a gente. Deve ter coisa dele. Essa é legal. A Velha, estão falando muito bem, eu não consegui. A Velha, eu chorei muito. Chorei muito. Esse é um defeito, assim, né, da gente estar em cartaz e não consegue. E as pessoas rindo, porque parece... A impressão que eu tinha é que teve muita gente na plateia que foi pra ver o cara do Pânico, obviamente. Chega lá, é outra ideia. E qualquer coisa que ele fazia, as pessoas se matavam de rir. Tipo, não era pra rir na hora, não é, nem era engraçado, mas as era pessoas... Eu acho que isso é um problema até pra ele, classe, assim. Né? Porque as pessoas, elas vão... Pra ver o Povilho. É. Entendeu? Chega ali e vê um puta outro cara que é f***. Ele é brilhante. Sim. Quem mais você gosta do humor? Cara, eu... Adnet, Fábio Porchat. Não, o Adnet. O Adnet eu nem cito mais, porque eu acho que ele tá fora de um padrão. Sabe qual é? Ele passou. Falei, ih, cara, sabe quando tira a telha e passou por cima? Oh, deixa eu passar aí também. Falei, não, deixei um pouco aqui. Ele tá acima de qualquer parada. Eu tive a honra de trabalhar com esse moleque. Te vi, você trabalhou com ele. De assistir ele trabalhando, porque era... Ele sabe, não tô puxando sardinha de nada, mas é... Pra que puxar sardinha? É tão legal você poder elogiar alguém com coração. E poder ter trabalhado com ele foi muito legal. Tanto com ele, Tata Werneck. Tata Werneck, eu conheci o Bento, semana Calabresa, passada. Terra. Você fez lá a trola lá. Eu não fiz, eu tava do lado e assistindo boquiaberta com aquele improviso daquela menina, que é... Ela é incrível. Ela é incrível. Ela é outro gênio. A Adnet é outro gênio. Foda. Entendeu? Eu acho que tem um monte
de gênio aí do humor, do cenário brasileiro. Um dia eu chego lá, cara, mas para isso eu preciso... Quer dizer, eu fui lá assistir, na segunda, cara. Na terceira semana de setembro eu fui lá assistir vocês, achei o máximo. Puta, não foi maneiro? Foi muito bom, muito bom, mas você tinha que ter me recebido no camarim, porque eu acho uma sacanagem convidar e não receber depois. Vamos mudar isso? Vamos. Rebobina. Recebi no camarim. Foi muito legal você ter me recebido no camarim. Muito legal, obrigada. Ah, muito eu falei obrigada. Pra você que era tudo de bom. Foi muito bacana, o Marcelo também é um fofo ter conhecido ele pessoalmente. Obrigada, Marcelo, muito obrigada. E aquela parada que ele falou de você? Foi muito engraçado. Cara, eu não acreditei, a hora que ele falou, tô indo aí. Tô indo lá. Aqui passa gente pra caramba, eu gostei disso aqui. Todo. E fica aqui o dia todo. As pessoas reclamam nos comentários do blog. Que a gente cumprimenta. Mentira. Mas tem que cumprimentar. Ah, pô, galera, na boa, essa galera que reclama. Numa boa, não, porque assim, a gente faz. A Lele, eu tenho certeza, faz esse programa pra vocês. Então eu quero, do fundo do meu coração, assim. Sei falar no c... que vocês se f. Ah, vai tomar no c. No meio do seu cu, porque é uma coisa que eu seja mal educado? Aprendi a vida inteira. Nego faz assim, você tem que fazer assim também. Você vai falar, não, você quer que a pessoa cumprimente e fale assim? Não posso olhar. Pelo amor de Deus, né, gente? Por isso aqui é aqui, ó. É aqui. Aberto. Por isso aqui é o sucesso. Sabia que esse, o seu blog não era tão sucesso assim em setembro? Não, não era, mas outubro deu uma guinada, rapaz. Muito com o cantão que você fez, né? Hã? O cantão do coracinho que a gente fez junto. Ai, aquilo que a gente bombou. Cara, não lembrava. Aquilo bombou. Eu cara. Não lembrava dessa parada. Incrível. É, jura por Deus? Foi ali que começou. Joga pro universo. Obrigada, muito obrigada, viu? Que isso, muito cara. Muito obrigada. Você sabe que não fui eu, você sabe. Eu sei, eu sei. Eu disso. Tô aqui pra isso mesmo. É isso mesmo. Ah, ele tentar é carioca, subir. Ele é pop, bacana e a minha bolsa... Subir cadê saia. Minha bolsa? Tá ali ainda, né? Hã? Não, minha bolsa... Não, eu pedi pro menino segurar. Cariocas e tudo, então tá bom. Pedi pro menino segurar. Um beijo, viu? Beijo. Sigam, pelo amor de Deus, o Estricô. Que com ou sem pele de urso de pelúcia, ela protege sim os animais. Muito, como todos. Como é que a pessoa foi reclamar que você tem um urso de pelúcia?